Agora a gente vai falar sobre saúde, gente, porque a partir de agora, informações sobre alguns dos serviços de saúde do governo do estado estão disponíveis por meio do aplicativo e também pelo site do Poupa Tempo. A população pode ter, por exemplo, acesso a informações de onde está aquela carreta que faz a mamografia, acompanhar, saber qual é a cidade que ela vai percorrer em todos os municípios paulistas, tá bem? Essa carreta, inclusive, é que oferece exames de mamografia. Mas para explicar tudinho como vai funcionar, eu chamo agora aqui a Joyce Cremonese, que chega ao vivo com esse destaque para a gente. Oi, Joyce, bom dia. Bom dia, Rodolfo. Bom dia para todo mundo que está acompanhando a gente. É isso mesmo. Não tem desculpa aí para as mulheres e os homens que precisam fazer ali alguns exames e querem ter uma praticidade, uma agilidade maior, né? Como você disse, então agora o Poupa Tempo também disponibiliza aí esse processo mais adiantado. Por quê? Geralmente, para a gente ter acesso a algum exame no serviço público, qual que é o caminho? Vai até uma unidade básica de saúde, pede uma guia, aí espera o agendamento, aquela coisa toda. Agora não, por meio aí do Poupa Tempo, nesses exames especificamente, a pessoa consegue, sem nenhum encaminhamento, já agendar aí esse exame. Como que funciona? A gente acessa então o aplicativo do Poupa Tempo ou até mesmo pelo site poupatempo.sp.gov.br. Tem a lista ali com todos os serviços. No final tem a abinha Saúde. Você clica nessa aba Saúde e aparecem duas opções, né? A questão das mulheres de peito, que tem, como você disse, o itinerário da carreta que realiza esses exames de mamografia e também para as mulheres que já estão há 2 anos sem fazer aí esse exame de mamografia e tem entre 50 e 69 anos, podem também agendar diretamente no município esse exame sem nenhuma guia. Só precisa de CPF, RG, o cartão do SUS e já consegue fazer o agendamento. Tem opção também para os homens, né, para eles fazerem aí esses exames preventivos no AMI. Quais exames estão disponíveis? Para homens a partir, então, dos 50 anos de idade, pode fazer o check-up no cardiologista e também exames de urologia para prevenção do câncer de próstata. É o mesmo procedimento. Clica lá, faz o seu agendamento com RG, CPF, cartão do SUS e já tem, sai ali, né, com o agendamento da consulta e os exames no especialista, sem pagar nada, sem precisar enfrentar fila. Então é só baixar o aplicativo do Poupa Tempo ou acessar o site e aí já é possível então fazer esse agendamento e, claro, cuidar da saúde, a prevenção, como a gente sempre fala aqui, né, Rodolfo, é o melhor caminho, é, as chances de cura, os tratamentos, eles têm ali uma maior potencialidade a partir do momento em que essas doenças são descobertas aí com antecedência. Então é muito importante todo mundo se cuidar e sim, ir lá, né, fazer o seu agendamento de forma gratuita e mais rápida. É, e o Poupa Tempo, né, Joyce, que já executa, já oferece diversos serviços públicos, agora reunindo também essa questão da saúde para dar agilidade e também facilitar um pouco mais a vida aqui dos paulistas. Valeu, obrigado pelas suas informações.